Em um mundo onde o comércio exterior evolui a passos largos, a Ecomex está na vanguarda dessa transformação. Estamos redefinindo o futuro do comércio exterior com tecnologias poderosas e um DNA inovador. E você é nosso convidado nessa jornada. Ecomex, alcance o seu sucesso global. Olá a todos, bom dia, boa tarde e boa noite. Estou aqui com meu amigo Jorge Gonçalves Filho, presidente do Instituto de Desenvolvimento do Varejo, IDV, e ele vai nos contar, além de ele apresentar o nosso evento, ele vai nos contar o que ele está vendo na relação entre a relação de convergência entre o varejo físico e o varejo online. Essa é uma tendência irremediável, porém, as empresas de varejo estão em diferentes graus de desenvolvimento. E você tem contato com os grandes varejistas, com os médios e também com os menores. O que esse pessoal conta para você e essas convergências? Como vocês trabalham com isso? Como vocês informam os associados? Como é que vocês estão lidando com isso? E que tendências vocês estão identificando? André, o que nós vemos é o seguinte, que o varejo, tanto o grande quanto o médio e o pequeno, tem tido uma enorme transformação. Assim, o grande está com recursos, com equipe de TI e fez uma integração fantástica entre o físico e o digital. Eles, a velocidade que eles se adaptaram e criaram plataformas foi algo realmente típico de Brasil, exponencial. O médio e o pequeno, eles têm se adaptado, por quê? Porque hoje tem muitos recursos. Então, você tem muitas empresas de tecnologia, você pode começar pequeno, e isso tem sido um ponto muito importante. Nós temos lá no IDV comitês temáticos e temos o Comitê de Negócios Digitais que tem apoiado, tem feito palestras, tem apoiado todo tipo de varejo para esse desenvolvimento. É inexorável, né? Aqui a gente vai falar, inclusive, sobre a questão da digitalização da mídia, da parte que toca a gente em todos os tipos de processos de compra do consumidor. O consumidor hoje, ele não tem mais um canal, né? Omnichannel. Então, o varejo está se adaptando em todos os portes. Isso que é muito importante a gente poder falar. Um detalhe, o consumidor hoje, não importa onde ele esteja, pode estar aqui, ele pode estar no interior do Tocantins, ele quer comprar online e ele sabe fazer isso. Agora, as empresas que estão mais longe dos grandes centros têm alguma dificuldade. Qual é a dor desse pessoal e como é que eles estão fazendo para resolver isso? Bom, o cliente hoje compra e pega a mercadoria por onde ele acha melhor, né? Então ele compra online, retira no físico, compra no físico e parte vai online. O que tem de grande transformação, além da questão de acesso digital, é a logística. Então, a transformação hoje do varejo está passando muito fortemente pela logística. Você vê que a cada momento tem uma empresa entregando em menor tempo com maior qualidade. Então, esse é um grande desafio para todos os tamanhos de varejo, ter uma logística eficiente. Meu caro, muito obrigado. É um prazer e sucesso a todos os nossos queridos comerciantes varejistas do Brasil. Você não atende mais ligações de números desconhecidos. Seus clientes e prospects também não. Conheça a plataforma de comunicação mais avançada, eficaz e segura do mercado. Projetos entregues 10 vezes mais rápido. Diminua 3 vezes seu custo total de propriedade. Entenda seu cliente com nossa inteligência artificial Multistrategy. Uma plataforma completa, ideal para o seu negócio. Transforme suas conversas em negócios com a Colmeia.